Anteriormente em Gears. Costumávamos proteger acampamentos da CGO. Agora vamos invadir. Invadir era só para forasteiros. Tenente, você andou ocupado. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí para esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jean. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Levem o forjador pra central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr.
Olha, você sabe tão bem quanto eu que ele pode ajudar. Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Pai, o senhor precisa olhar isso. Merda. Ah, pessoal. Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. Essa afirmação não foi totalmente precisa. Temos que passar por aquele forte para chegar à mina de Osmo abandonada do outro lado. Porque a CGO jogou uns milhares de corpos de locuste lá dentro da guerra. Se seus suores estiverem com os Krubs, vamos descobrir isso lá. Estão raptando pessoas. E as usando. E se não conseguirmos despertar? Então, estaremos por conta própria. Porra! Com certeza achamos de onde eles estão vindo. E pra onde aqueles Snatchers estão indo? Meu pai tá vivo, tá lá embaixo. James, naquele casulo, eu estava na rede deles. Toda essa maldita colmeia, tá tudo conectado. Os locustes nunca morreram, James. Kate, a sua mãe, ela está viva. Onde ela está? E não está sendo tratada como os outros. Não está no casulo. Se eu for solta, eu vou morrer. Tudo bem. Ela queria que você ficasse com isso. Era da minha avó. Eu nunca a conheci. Kate não está pronta para isso. Ela mal consegue abrir os próprios olhos. Ela vai estar pronta. Não esquenta. Beleza. Chegando nas coordenadas do Verde. Bem-vindos à Azura. Quando foi a última vez que dormiu?
Ontem à noite, dormi uns 8 ou 9 minutos. Pesadelos. Isso melhora? Fica tolerável. Beleza, vamos ver isso aqui. Vamos lá, se prepara para descer. Então quem vai primeiro? Com certeza você é que não. Del, eu tô bem, ok? Ah, é claro que tá. Ah, merda. Valeu, Del. Sam, a gente tá indo. Entendido. Estamos a postos aqui em cima. Até mais tarde. Ei, você vem? Beleza, controle, vamos entrar. Controle? Sério? Eu tenho um nome. Controle. Regras são regras, Bert. Digo, controle. A coisa já tá feia do jeito que tá. O que a Jim não vê, o coração não segue. É a minha decisão, beleza? Se a primeira-ministra não curtir, ela briga comigo. Tenho quase certeza de que vai. Só diga onde é, controle. Eu vou tentar, mas olha, ninguém pisa nesse lugar há uns 25 anos. É isso. É meio evidente. Vocês não estão aí a passeio. Lancem o antigo protótipo do martelo da Aurora. E segundo suas informações, um dos timos ainda está intacto, né? É, até onde eles sabem. Só levo o Dave para uma sala de controle funcional. Ele cuida do lançamento. Se a velha CGO tinha satélites do martelo da Aurora funcionando aqui, por que não lançaram todos? Porque eram apenas protótipos. Depois do êxito dos testes, começaram a produção em massa no continente. É melhor a gente descer logo. É, a gente devia mesmo. Vocês dois, desçam aqui logo! Vocês estão apreciando a vista daí de cima?
Bem, vamos entrar. Temos um silo para encontrar, criança. Dave, luz. É bom lembrar do cemitério de Locust nessa ilha. Se chocar, a gente vai ficar cercado de Swarm. Esse é um jeito e tanto de voltar pra Azura. É, mas subimos o satélite. Ei, volta! Ah, merda! O que é isso? Como você revista um lugar caindo aos pedaços?
com rapidez. Vamos, podemos usar a borda. De lançar o satélite daqui parece meio precário. Bom, planos precários são meio que a especialidade do Bert. Como o Bert soube que eles tinham um satélite do martelo aqui? Meu pai, antes de morrer, ele contou alguns segredos da CGO pro Bert. E essa ilha tem vários deles. Ali, pode ser útil. Dave, pega. A gente já tá aqui faz um tempinho, não é?
Vamos atravessar. Tá, vamos nessa. Pra trás, tem mais desmoronando. Adivinha quem é? Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Ah, olha eles aí. Como vai querer fazer isso? Eu cuido disso aqui. Lançando granada de fragmentação! Foram todos. Baird, confirmado. A área de Azura tá ativa. Merda. Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Resolvido por enquanto. Delta, desligando. Vai, a gente tem que achar um dos silos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Dave, pega.
Kate, essas dores de cabeça. Eu tô legal, tá? Vamos achar o Silo. Só pra constar. Você não tá legal. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a Jean concorde. Foram todos. Espera aí. Pessoal, estamos num silo. Bert, achamos um dos silos, mas está destruído. Bom, tem mais dois. Um deles ainda funciona. Espero que sim. Já acabamos com a guerra nesta ilha uma vez. Quando subirmos esse satélite do martelo, podemos acabar de novo. Essa é a ideia, colega. Controle desligando.
Não tem como ir reto. Será que ainda sobrou muita coisa? Tá legal. Vocês pegam a direita, Marcos e eu pegamos a esquerda. Vamos achar os sinos. Boa ideia, mas mantenha contato. Tem certeza disso? Dois silos, dois caminhos. Tem uma ideia melhor? Dave, pega. Theo, escutilha. Vai lá. Parece algum tipo de túnel de exaustão. Mas é de um silo? Só tem um jeito de descobrir. Dá mole, continua!
Agora, vamos descobrir o segredo. Tá bom, essa comporta é a nossa saída. Consegue abrir isso? Ah, quer saber? Se querem transformar isso aqui numa colmeia, que seja. É uma ilha isolada, centenas de quilômetros da costa. Ah, vamos garantir isso depois que a gente se mandar. O Dave manja disso. Vamos achar o maldito Silo. Estamos caindo! Ah, tudo isso por um silo? Não, embaixo. Ah, não, temos companhia. Tô te vendo. A gente pode ajudar daqui de cima se a barra sujar. Só nos diga em quem mirar. Mira naquele tubo. Alvo na mira. Atirem! Ah, tudo isso por um silo? Não, embaixo. Ah, não, temos companhia. Tô te vendo. A gente pode ajudar daqui de cima se a barra sujar. Só nos diga em quem mirar. Vamos matar aquele drone antes.
Atirem! Del, tem um ninho! Granada de fragmentação! Lançando granada de fragmentação! Aí, Dave, pega! Pega! Brincadeira comigo. Lançando granada de fragmentação.
mais alguns aqui em cima. Vocês dois, sigam em frente. Entendido. Cuidado, Swarm!
Dave, pega! Lembra já.
chegaram! Finalmente! O Carrier já era. Valeu pela ajuda. Dibias, um vai proteger a área e o outro vem com a gente. Vamos. Entendido. Não dá, tá trancada. Tem que achar outra forma de abrir. Dave, olha aquele painel. Pelo que eu sei, ele está abrindo uma porta. Ele está fazendo muito mais. Bom, de qualquer forma, a porta está aberta. Valeu, Dave. Então, os dados que o Dave baixou... têm um buraco no acesso de segurança mais alto. O que isso tem a ver com a nossa missão? É, nada. Mas agora eu preciso saber. Acho que o que está faltando foi tirado da rede. E quem teria autoridade para fazer isso? Na época... só o comando da instalação. Acha o escritório e dá uma fuçada. Tá bom, positivo. Analisando proximidades. Detectando tecnologia inferior e obsoleta da CGO. Ah, fala sério. Isso é maldade. Dúvidas, por favor, ligue ou escreva para o Ministério dos Acampamentos.
Achei uma coisa aqui. Beleza, vamos achar o escritório.
Atira naquele drone! Pronto! Vamos achar o escritório. E como seriam as instalações de um escritório de comando? Deve ser uma porta grande, com uma placa, talvez escrito comandante. É uma resposta justa. Não é o escritório de comando. Acho que não é isso. Del, o escritório de comando é aqui. Mas a porta está trancada. Dave, tem tudo. Vê onde vai dar. Ah, então o Guard quer dados perdidos. E como dá para identificar? Bom, tipo, se foi tirado da rede, devem ter armazenado em algum tipo de disco externo. Mandou bem, Dave. Beleza, escritório de comando. Vamos explorar. Um cofre. Bom lugar para arquivo secreto. Beleza. Central, boas notícias. Achamos seus dados. Agradeço, Del. Ei, sabe o que viria a calhar? Reforço. O quê? Onde você tá? O Silo, achamos! E estão todos em cima da gente. Ah, merda, a gente tá indo. Aqui vai dar. Ah, merda, não é pra cá. Não, sem sair.
merda, não tava de brincadeira. Caramba, não dá pra ficarem sozinhos um minuto. É, muito engraçado. Vamos acabar logo com isso. Sala de controle liberada. Que bacana que vocês apareceram. Ah, sem problema. Nosso foguete está intacto? É, acredite se quiser. Ótimo. Então acho uma porta pro David se encaixar. Ele inicia o lançamento. Entendi. Marcos, você conhece bem a Jean. Quão brava ela vai ficar se a gente lançar isso aqui? Ah, eu diria que vai ter algo entre uma úlcera e um aneurisma. Por mim tá ok. Todo seu. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Primeira etapa pressurizada. Iniciar lançamento. Delta, temos um problema. A escotilha não está abrindo. Mas é claro. Eu vi que estava fácil demais. Bert, opções. Sai daí. As portas não vão proteger vocês de um foguete explodindo. Beleza, então tá. Vamos! Energia hidráulica externa ligando. Não. Vamos abrir a escotilha. O quê? Moleque, escuta o seu velho. Vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui pra isso. Agora vamos até o fim. Iniciar a teste de missão. Tem droga aqui! Ei, vem comigo! Merda, gente! Droga, eu preciso aprender a parar de te seguir. Ah, boa sorte, então. Agora vamos abrir essa escotilha. Então, qual é o plano? Sei lá, deve ter um controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá. Merda, a gente tem que correr. Ah, você acha? Então, qual é o plano? Sei lá, deve ter um controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá.
Qual é o plano? Sei lá. Deve ter um controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá.
Abaixa aí, Dave! Ô, Del, quantos motores um foguete tem? Geralmente, 4. Tá bom, é! Dá pra contornar, vamos! Lá em cima! Inacreditável. Sam, prontos para extração. James, e se eu falar com a Diana antes? Tento acalmar as coisas antes de você ir. Peraí, o Sargento Phoenix está sendo diplomático? Pode chamar do que quiser, mas isso é guerra, mesmo que ainda não pareça. Todo mundo precisa se entender. Tá bom, se você acha que ajuda, beleza. Ah, bem que você podia ter me ouvido assim lá no silo. Ah, mas deu certo, não deu? Olha, James, um conselho. Pare de tentar se provar. Cumpra seu papel. Pai, eu fiz o que era necessário. Necessário significa que é a única opção. Aquilo foi desnecessário. E você sabe. O que aconteceu? O que você acha?
O que sempre acontece. Ei. Sabe que ele se importa com você, né? Bom, você deve saber como é mil vezes melhor do que eu. Tá bom. A gente vai entrar. Vamos, Dave. Falar isso não foi muito legal. Sim. Eu sinto muito. A questão é... que vocês são mais parecidos do que admitem ser. Os dados estão aí, Damon. Mas o que é isso? Achei que o satélite novo se vincularia automaticamente aos velhos. Não consegue encontrar. Sem programação regular do telecomando, a precisão do rastreio piora. Valeu por essa, Iris. Sua emoção vocal não corresponde ao sentido literal das palavras, então você não está realmente grato. Por favor, para de falar. Então, eu ainda não achei os outros satélites do martelo da Aurora. Mas vendo o lado bom, eu inventei sem querer uma IA que entende sarcasmo. Aqui. O HD que você queria. Talvez ajude. Acha satélites perdidos? Eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada. Peraí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. Mas só com um satélite funcionando vai ser difícil controlar o feixe. O que o Dave tem? Ele tá com os probleminhas. Que tipo de problemas? Daquele tipo. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Ok. Pessoal, esse é o novo Jack. Quando é que você teve tempo para fazer isso? Quando eu tive tempo para fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente único. E ele é... todo seu. Agora, se me dá licença, eu tenho um montão de satélites para tentar achar. Damon, só falta encontrar 15 satélites. Obrigado, Iris. Mais sarcasmo para sua biblioteca crescente. Antes de começarmos, Damon, o seu módulo de combate genial está pronto. A palavra genial foi usada com sarcasmo. Foi compreensível? Me sigam. É melhor equipar esse módulo logo. Vai deixar o Jack pronto para combate. Ah, eu vou curtir isso. Aqui, crianças. O Jack vai ganhar o que eu batizei de Flash. Cega e atordoa o inimigo. Equipamento instalado. Então, como é que usa? Eu te mostro. Aqui. Muito bem. Pega uma arma e se protege. Aí nós começamos o teste. Opa,
fazer bom uso disso. Pires, ativo o Alpha 331. Claro, Damon. Então, imagina um algo que está bem confortável numa proteção. O Flash do Jack corrige isso. Mira no DB e ativa. E vê o que dá. Sequência de teste completa. Ah, isso pode ser útil. Agora vamos tentar de novo com vários alvos. Iris, ativa o Alpha 332. Cuidado, Damon. O Jack tem que redirecionar energia entre Flash. Quando recarregar, vai de novo. Recarregando o armamento. Recarregando. Dois coelhos numa cajadada só. Legal. Cidadãos criminosos avistados. Recarga iniciada. Bom trabalho. Pode fazer de novo se quiser. Sequência de teste concluída. Sinto ofensa, JD, mas o Jack é meu novo melhor amigo. Fico feliz por você, por vocês dois. Mas preciso que devolva as armas por estande e saia logo daqui. Quer se livrar da gente? Ah, você reparou? Enfim, melhora as habilidades do Jack com os componentes certos. Antes de ver a Jean, passa no arsenal. Pode ter um pra você pegar emprestado. Ah, com certeza vamos fazer isso. Ótimo. Agora eu posso trabalhar. O que eu devo dizer é que tem afazeres mais importantes. Valeu aí, Iris. A fraqueza é um dos traços mais louváveis da Iris. Sei lá de onde ela tirou isso. Então, Bert, eu sei que você ficou meio puto quando a gente enfiou aqui. O que você tá achando? Ah, é. Eu tô curtindo. A oficina tá calma e tranquila. Damon não está sendo sincero. Pouco antes da sua chegada, ele estava criticando a primeira-ministra, chamando-a várias vezes de... Não entre em detalhes, Iris. Aliás, por que você foi contar isso? Detectei preocupação pessoal genuína no tom de voz da Cabo Dias. Portanto, julgo importante informá-la sobre o que você sente. Sarcasmo inadequado. Instintos afetivos incompetentes. Iris, você não é mesmo a minha mãe? Falou, Bert. Vamos lá, gente. Tudo bem. Faz o seu lance. Vamos lá! Aí, Faz! Como é que tá a vida na retaguarda da Tina? Incrível! Mas tem que... Missão secreta! Ah, é? Como ficou sabendo disso? Isso é um exército, não um monastério! Tá bom. Então, vamos deixar você com a importante tarefa de dar soco numa máquina. Finalizar treino. Era esse seu lixo de merda. Lixo de merda? Theo, teorias? Não, eu não sei. Talvez seja um lixo com merda dentro. Ou a merda de alguém que comeu o lixo. Tá legal, foda-se. Que tal tornar isso aqui interessante? Você e eu, no pau, agora mesmo. E como derrotar você pode ser interessante? Sim ou não? Quer entrar nessa também? Acho que essa disputinha de quem tem o pau maior me deixa em pequena desvantagem. Ou talvez não. Engraçadinha. Vai encarar ou não? Eu vou sim. Qual é, cara? Vamos só pegar o módulo Jack e sair daqui. Não, vai ser divertido. Ai, filho da... Eu quero essa diversão. De novo, Faz. Manda. É o seguinte, Faz. Robôs ajudam você a treinar. Mas eles não revidam. É contra a programação, mas explica. Seu excesso de confiança. Faz muito sentido.
Quer um conselho, Phoenix? Não, eu tô bem. A Jean adora ter uns queridinhos. Mas nunca por muito tempo. Viu que divertido? Vai se fuder. Beleza, agora que o momento patifaria do Faz acabou, vamos atrás do componente? Pode falar, esse joguinho sujo? Espetacular, meu amigo, espetacular. O componente que vamos pegar emprestado. Ou rouba. Prefiro pegar emprestado. Pra sempre. Dizer que estou adorando o novo Jack. Quero testar logo em campo. Tenta controlar a animação. Ainda temos que ir ao escritório da Jean. É, o papai deve ter tido bastante tempo a sós com ela. Faz deixou o armário aberto. Cadê uma bomba de fedor quando a gente precisa? De visão usando essas coisas. Já chega, você tem que ver o que é essa dor de cabeça. Eu vou, prometo. Depois que falarmos com a Jean.
Vou ser bem clara com relação a essa arma. Não tenho seu otimismo. É a primeira vez que me acusam de ser otimista. Sim, bom. Só quero te lembrar que sua esposa era contra a reativação do martelo. Pensei que respeitaria os desejos da Anya. Vou fingir que não ouvi isso. Pelo bem de nós dois. A Anya iria querer que não você... Não se atreva a falar dela! Se é o que você acha, eu não vou discutir. Você e esse programa de fertilidade. Um programa que te deu o seu filho. E o meu. Eu honro a Anya. Eu amava a Anya. Não ligo se não acreditar. Quando o meu programa estava no início, ela me procurou. Foi voluntária. Se voluntariou nas duas vezes. Ver a primeira-ministra Stroud fazendo o tratamento. Sabe quantas crianças vivem hoje graças a ela? Ela devia ser enterrada aqui, não acha? Com os líderes supremos. O povo precisa dessa inspiração. Sua inspiração era minha esposa. Primeiro-ministro, Tenente Phoenix e seu esquadrão. Mande entrarem. Ah, Tenente. Disseram que sua missão foi um sucesso. Primeira-ministra, eu posso explicar. Fique à vontade. Explique quando Damon Baird me substituiu. Explique como lançar o satélite martelo da Aurora não exige a minha aprovação explícita. Sem entender, é? Tenente, o martelo da Aurora fez mais vítimas da CGO do que os exércitos que já enfrentamos. Seu pai sabe disso tanto quanto qualquer um... Não é que eu não confie nas armas, primeira-ministra. Não confio é nas pessoas. Acredite, o martelo da Aurora não vai ser reativado. Ah, um relatório sobre a evacuação do acampamento 2. Estão evacuando o acampamento 2? Por quê? Está havendo atividade no cemitério próximo. Chefe Carmine, relatório. Senhora, estamos sob ataque! Precisamos de ajuda! Por favor, fale devagar. Mande reforços! Já! Mobiliza a 4ª Divisão. Vamos comandar o envio de reforços. Certo. Vão. James, a gente está perto. Onde eu devo ir com a Kate? Portal principal. Não deixem mais ninguém entrar. Você tá ligado que eu sou o oficial responsável aqui, né? E vamos ajudar o Carmine no centro da cidade. Não acredito que voltamos aqui. Cumprimos o dever. Vê se supera isso, irmão. Superar? Gente, dá um tempo. Bom, vamos ver o que tá pegando aqui. Oh, merda! Se segura aí! Tudo bem!
vejo nada! Tô paralisado! Aguenta aí, Paul! A gente tá preso aqui! Já vamos! Tem Juvis aqui em cima! Merda, tem aqui embaixo também! Não deixem esses merdas chegarem na gente! Juvis do inferno! Eu odeio essas coisas! JD, Paul! Vocês estão bem? Estou bem! Eu tô com uma porra de um Raven na minha cola! Não tá tudo bem! Cadê você? Calma! Estamos indo o mais rápido possível! Não se intimida isso! Eu! A gente tem que descer lá! Ah, vocês vão virar picadinho, parceiro! Eu sei, eu sei! Em contato com o Carmine? Não vai dar, moleque. O rádio dele tá desligado. Ele tá bem? Estou vendo ele na área central. Ainda está lutando, mas tem um monte de swarm. Melhor correr. A gente tá indo. Simbora, Delta. Vamos sair daqui.